You're tuned to Nubidab TV, a Cape Verdean production. Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. Irmãos, para nos celebrar a festa, com sabura na nos volta, mas também, sobretudo, com sabura no coração, nos bem pedir a Deus para perdoar nossos pecados, para com dignidade nos celebrar esta festa de nossa padroeira, a Santa Catarina. Então, irmãos, nesse momento, nós tudo que saímos da comoda, tudo alguém que está da paixinta, como de alegria é grande. E é que a sustentário que não pude manifestar. Também saquedo, então manifesta essa alegria de estar ali juntado para nos celebrar essa grande festa. Então, não está disponibiliza nosso coração e não também escuta a palavra do Senhor Deus. Leitura do Apocalipse de São João. Disse aquele que estava sentado no trono: vou renovar todas as coisas. Disse-me ainda: escreve, porque estas palavras são dignas de fé e verdadeiras. Tudo foi realizado. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Àquele que tem sede, darei de beber gratuitamente da fonte da água viva. O vencedor receberá esta herança. Eu serei seu Deus e ele será meu filho. Palavra do Senhor. Senhor, levanta os que não.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, tendo sido justificados pela fé, estamos em paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual temos acesso, na fé, a esta graça em que permanecemos e nos gloriamos, apoiados na esperança da glória de Deus. Mas ainda, gloriamos-nos nas nossas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz a constância a virtude sólida, a virtude sólida a esperança. Ora, a esperança não engana, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. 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 Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Naquele tempo, disse Jesus aos seus apóstolos: Não tenhais medo dos homens, pois nada há encoberto que não venha a descobrir-se, nada há oculto que não venha a conhecer-se. O que vos digo às escuras, dizei-o à luz do dia, e o que escutais ao ouvido, proclamai-o sobre os telhados. Não temais os que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Temei antes aquele que pode lançar na hiena a alma e o corpo. Não se vendem dois passarinhos por uma moeda, e nenhum deles cairá por terra sem consentimento do vosso Pai. Até os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Portanto, não temais. Valeis muito mais do que todos os passarinhos. A todo aquele que se tiver declarado por mim diante dos homens, também eu me declararei por ele diante do meu Pai que está nos céus. Mas aquele que me negar diante dos homens, também eu o negarei diante do meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos, quero cumprimentar e saudar de maneira particular o parco dessa paróquia de Santa Catarina, o seu Padre Esmeraldo, que dá honra
de Benstali hoje está a presidir a celebração. Da saúde aos confrades, padres que se concelebra conosco e os diáconos que está a servir nessa celebração. E também da saúde às entidades que está ali, o Presidente da República e sua comitiva, Excelência, Senhor Presidente da Assembleia Nacional e sua comitiva, Excelência, Senhora Presidente da Câmara de Santa Catarina e também sua comitiva, e Presidente da Assembleia Municipal de Santa Catarina e sua comitiva. Então saudamos tudo, povo que vem hoje ali, nesse lugar, para dar graças a Deus. Tenha Santa Catarina que não tem, né? Primeiro eu queria falar, mas essa festa de hoje está enchido de emoções. Vocês nos conta que o seu padre Esmeralda tinha pedido ele segredar uma escusa no bido há momentos, lá no altar. Quem está a perguntar a ele que tempo que ele não me do parco? Ele falou, hoje fazer 12 meses. Ah, momento de emoção. 12 meses que não tem seu padre Esmeralda como parco de paróquia de Santa Catarina. Mas, está parecendo, mas seu padre Esmeralda está entre os poucos, cerca o único parco de Santa Catarina, natural de Santa Catarina. Portanto, isso ali é um motivo de emoção. Se não pensar há 2 meses, quando o cardeal... cardeal que dava o posse, rapaz. Grande emoção! Porque um príncipe da igreja, um cardeal. Por sinal, filho de Santa Catarina. Mais um motivo de emoção para nós, Santa Catarina, nos celebra essa festa. Nós estamos hoje com um grupo de padres também de Santa Catarina. Nós estamos ali hoje com um grupo de diáconos de Santa Catarina, e outros padres que cá de Santa Catarina, e outros diáconos que cá de Santa Catarina. Mas emoção! Porque pela primeira vez, não tem diáconos permanentes de Santa Catarina, está a celebrar festa de Santa Catarina. Mais um motivo de emoção. Eu fui a pensar, mas a emoção está a passar somente para coisas dentro da igreja. Mas essa emoção ultrapassa acusas dentro da igreja. Passa para outros carros. Porque não ser uma caminhada sinodal. E não tem que andar com todos. E por isso tem que andar também com a emoção de todos. Então, Flamengo, foi muita emoção quando há talvez um mês, nunca sabia. Mesmo qualquer poucos dias, minha data também muito mal. Um filho de Santa Catarina, presidente da Assembleia Nacional, se dava posse a um presidente da República, um filho de Santa Catarina. Nós falamos que ele é uma emoção. É uma grande emoção para Santa Catarina. É um grande emoção, Santa Catarina, a nível civil, está a ser conduzida por uma mulher. Deve ser a primeira mulher presidente de Câmara de Santa Catarina. Emoção. Também emoção. Irmãos, essa festa é uma festa de emoção. Porque não estaria nesse lugar, na expectativa de em breve estar na igreja paroquial, nessa ampliação maior, mais amplo. Esse ali também é uma emoção para nós nos celebrar hoje.
nesse espaço ali. Está procurando caber nosso tudo. Mas está parecendo uma... Ele está tendo dificuldade. Mas, ali no li, com calma. Hã? Não está batendo se tempera essa emoção dentro de nós. Juntado com tudo aqueles que vêm de outras paróquias, juntado com tudo aqueles que vêm de nossa grande paróquia da imigração, juntado com tudo aqueles que está conosco. É união. Na também na posição e aqui em forte quantidade de lives que está a passar. E realmente a emoção era grande. E melhor me para com emoções, porque senão nunca te termina. A grande emoção, irmãos, te passa para aquilo que a primeira leitura fala-nos. Vou renovar todas as coisas. Escreve, escreve. Que ali é verdade. Hã? Que ali é verdade. É que a mim que fala, não. Ele entrou a mim que fala. Não começa nossa posição no hospital. É uma emoção também. Num tempo em que o hospital era um momento de gritos de angústia, de choro, com o grande número de infectados que entra nele, com emoção, com Santa Catarina, no parti de lá do hospital, também te canta, te louva, que Santa Catarina continua te ajudando a manter essa emoção. E por isso é importante que todo alguém colabore para que a emoção do número de infectados para Covid-19 está diminuindo cada dia. Por isso, para que nossa emoção está ser cada vez mais de alegria e de entusiasmo. Não te acredita? E segunda leitura está falando, mas é necessário, não tem fé. Não acredita? Mas que ali está acontecendo? E mano está supera as grandes deficiências. A segunda Covid. Ou terceira. Quer saber? Que são os problemas que Covid deixa. Esse ali é um outro Covid tão grave como aquele primeiro. Por isso, é importante que não cria fé para morrer a palavra de Deus falando, para nos crer, mas que ali é verdade. Maior 10, crê, renova tudo. Coisa. É começar a renovar nem a Santa Catarina. Porque ele fala, a palavra de Deus ele está falando também, mas essa renovação que está limitada no tempo, ele está desembocando na eternidade. Para modo o renovador, aquele que transforma, ele é o ômega, é o alfa e o ômega. Senhor Presidente, nosso Presidente, é com muito orgulho nesse dia de hoje que nos dá essa oportunidade para que nos ouve uma palavra de nosso Presidente, um Presidente que não se Presidente para morrer a nós como nos cria junto, nos sabe, mas não se Presidente. E é com orgulho, portanto, que nos está ali com nosso Presidente. Nos falando que sabor tem esse dia de nossa Santa Catarina também, sendo hoje um outro Presidente, porque nós não se Presidente. Bom, minha Santa Catarina, ela é padroeira de sabedoria. E nesse momento que nos está vive, no mês de teu sabedoria, para não poder ultrapassar esse tempo mais difícil e não poder retomar normalidade. Então, essa festa é uma festa de comunhão, é uma festa de afeto, é uma festa que nos tudo nos deve juntar mão, para não tomar vacina,
para não ultrapassar esse momento mais difícil e para não ganhar normalidade na nossa vida. Novidade TV está na disposição, como sempre, para agora se levar uma mensagem ao mundo inteiro, mas particularmente para os Estados Unidos. Bom, creio, dar um grande abraço a todos os calverdianas e calverdianos nos Estados Unidos. E Flama é importante no estudo, no trabalho agora, quem que está lá ou quem que está ali, tudo junto para nos reconstruir nosso país na pós-pandemia e para nos acelerar passo na modernização de nosso país, para todo calverdiano e todo calverdiano vive mais direito, não está conta conosco. Nesse preciso momento, não está fala com o senhor presidente da Assembleia Nacional, outro filho de Santa Catarina de que tanto está orgulhando, simplesmente não está perguntando, senhor presidente, não tem hábito de celebrar Santa Catarina junto, mas hoje parece que tem um sabor especial. É verdade, se é verdade, eu confirmo na palavra do senhor. É que tem um sabor especial, sim. Em primeiro lugar, para Mori. Nós ali, nós sempre uns gentes que é um filho de Santa Catarina que nunca desliga de Santa Catarina. É um orgulho para nós ter nós todo ano ali. Mas, por outro lado, Santa Catarina está muito grande, tendo em conta que hoje não tem Presidente da República de Santa Catarina. A mim, Presidente da Assembleia Nacional de Santa Catarina, a mim que dá Presidente da República posse. É uma coisa que é um orgulho para nós. Portanto, Santa Catarina desse ano é um Santa Catarina de facto diferente de tudo que os outros. E isso é sinal que não deve estar unido, não deve junta, não deve fazer força. Mesmo que esse que será nos Estados Unidos, que a Poli vem para Cabo Verde para participar, nós também damos um grande abraço e nós estamos falando, mas nós não se participa também para esse. Para falar, mas nós, Santa Catarinenses, únicos que nos estão, nossos cabo-verdianos, únicos que nos estão, sobretudo pessoas de Santa Catarina, a nós é muito unido. Para não continuar unido, é cada espaço físico que está separando, que está juntando aquele que nós não temos dentro de nós para companheiro, aquela amizade, aquela morabeza, sobretudo nós que estamos nos Estados Unidos da América, no Sema em Ostalã, também está torcendo para Santa Catarina, para o desenvolvimento do nosso país e para Santa Catarina. Nós também mandamos um grande abraço, para nós continuar sempre firme, firme na Santa Catarina, que tudo nós escusa esta corda, tudo direito, nós consiga atingir os objetivos para a educação do nosso filho e para tudo mais. No tem nosso presidente de Câmara, que é uma senhora pela primeira vez, uma mulher que governa a Câmara de Santa Catarina, nessa festa de Santa Catarina, ainda como mulher, ainda falando que sabor tem esse dia de hoje. Como presidente de Câmara, sabor especial, sobretudo porque ano passado foi uma celebração triste, porque a pandemia ainda estava no auge, então houve muito mais restrições, então foi uma celebração com pouca adesão. Esse ano, nossa felicidade é a toda a esmoldura humana, pessoas de Santa Catarina, mas também de fora de Santa Catarina, que vem festejar conosco. Enquanto mulher, um filho de Santa Catarina, e nosso padroeiro é uma mulher também. Portanto, depois de prédica que o senhor padre faz hoje, no tapela tudo mulheres a ter mais resiliência, a ousa, a sonhar alto, porque nosso lugar é onde que não crê. Muito bem, foi através antecipadamente, pois é quem crê falava, pediba mensagem para jovens meninas. Principalmente aqueles que ainda está tenta crescer, uma mensagem particular para jovens imigrantes. Uma mensagem para meninas e para jovens em particular é aposta na formação, porque é só com a escola que nos abre todo o caminho, que nos desbrava todos os terrenos possíveis. E para sonhar alto, para se crescer sempre mais da vida e para se deixar ninguém falar. Cozer que se pode ser, pois decide a esse cozer que se crescer. Comi, jovem da Moura, Elizabeth, que também papiando um pouco sobre sua experiência como jovem imigrante nesse dia de minha Santa Catarina. Elizabeth, bem-vindo à Novidade TV, Boot TV de sempre. Muito obrigado e prazer para ter ali. E estou muito contente que está ali na Santa Catarina, que celebra nossa paróquia e também. 10 meninos, bem em Cabo Verde, com 5 anos, todo ano está bem, para modo da gente sabe de estar ali, de estar com a família e também para celebrar a minha cultura, que pode levar para trás para Cabo Verde, para dar apoio e encorajar tudo jovens que de minha idade ou mais pequenote para conhecer Cabo Verde, para conhecer a cultura. E também, acima da crefla, para pastura, para forma, para
para ser um alguém de orgulho para Botona bem Botara, para Bujura Botara. E aquela que tinha mensagem, está contente de servir juíza hoje de Santa Catarina, um coisa de 10 de menino, quem crê, que integra nele, que inflama um dia antes de ser. Então, estou muito contente por estar ali hoje, cerca de seu alguém que nos ama, nossa família e amigos, e é só aquela. No entanto, foi um jovem. Pelos vistos, pelo menos de diáspora, boé de que é mais novo que está presente e de todos os tempos como juíza de Santa Catarina. Mas cusé que motivou a ser juíza, para uma boa que quis ser juíza, não é? Ninguém quer convidar, o boa que convida a boa cabeça e boa que sirve juíza hoje em grande. Cusé que puxava para o crescer juíza? Como sempre, mim, dentro da igreja, foi acólito na paróquia Imaculada de Coração de Maria, lá na Passaca de Rhode Island, e sirvi acólito por 12 anos lá, sempre integrado na minha paróquia. E é uma coisa que, da minha idade pequenota, estava a missa de Santa Catarina, missa de 3 de maio, então, Jesus juízes, com orgulho, para servir e para dar contribuição para essa paróquia. Então, sempre inflou um dia, para crescer juíza, para ficar acima que as gentes que ia fazer na passada. Santa Catarina, nós no bem de tudo rubera, hoje dia de nha, no bem festa, o amor, a alegria, no ta canta, hoje dia de nha, no bem festa, o amor, a alegria, no ta canta. Está sentado.